você que procura comprar o seu acordeon, você tá perdendo tempo vasculhando a internet aí, você pode achar o teu acordeon aqui na Só Top Acordeões do Rodrigo, aqui em Cascavel, no Paraná, tá? Você procura qualidade, transparência, honestidade, você quer um acordeon profissional, top de linha, você encontra aqui, tá? Hoje aqui com essa acordeon general, você viu que sanfona aqui tem um som. Que gaitaço, gente, que sanfona boa. Está à venda, está disponível aí para venda hoje, dia 17 de junho de 2023, tá? Registros dela. Primeiro, bassom. Segundo, sanfona boa, hein? Você tem esse aqui também, que é um registro fino, que é como fosse um violino, ele é chamado de oboé, tá? Ó, ele mistura o piccoli com o violino, aí dá esse som aqui, ó. Masterzão, já toquei para vocês, né? Baixaria, dois registros. Naturalzão dela. Masterzão. Tá aí, terça de voz e quinta oitavada, 120 barco, 120 baixos, marca General. Instrumento todo revisado, tá pronto, entrega aí para você hoje, dia 17 de junho de 2023. Um abraço, curte o canal, se inscreve, compartilha, deixa o like, mande o um recadinho para nós. Fala aí se você tá gostando da sanfona. Valeu.